Sport joga mal e empata com a equipe do Vila Nova, lanterna na competição, em 0-0 na Ilha do Retiro. Mas a grande notícia foi a saída do Lisca, que ele disse que não saiu, mas também não disse que ficava. E olha, em Santos, todas as TVs, jornais, portais, todo mundo já dá como certa a contratação de Lisca pelo time da Vila. Todo mundo diz, inclusive, em Santos, que ele já se apresenta nesta terça-feira. E Lisca pode achar, né, um argumento muito forte de que foi hostilizado pela torcida e que está deixando o Sport. Eu acho que ele não fica, torcedor. Olha, o Sport já tem que cair em campo. E já se fala em nomes. Sim, senhor. Por que não? Guto Ferreira, enfim, Hélio dos Anjos. Bom, essa terça-feira vai ser bem movimentada na Ilha do Retiro, com a confirmação da saída do Lisca e a contratação de um novo técnico para dirigir o Sport no segundo turno do Campeonato Brasileiro da Série B. Deixa eu só dizer a vocês que a gente vai colocar a entrevista para vocês analisarem com calma a entrevista, que a gente passou o áudio na nossa live, mas os acréscimos, agora você vai ver a entrevista dele, tá? E também vou mostrar o que de melhor aconteceu no jogo, né? Que foi um jogo chato, danado, esse jogo do Sport com Vila Nova, e 0-0, e o Sport mantém 5 pontos de distância do primeiro clube da zona do G4, ou seja, do grupo dos 4 melhores, que é o time do Grêmio. E o Grêmio vai jogar. E vários clubes podem passar a equipe do Sport. Mas, ó, chega no canal dando um like, um joinha, um gostei. Muito obrigado. Desde já, por favor, hein? Faça parte aqui do nosso canal. Isso, deixe seu comentário. Pode chutar o pau da barraca, falar o que você quiser aqui, soltar o verbo, já falar quem vai ser o técnico do Sport. Se você acha que o Lisca tem clima ainda de continuar, enfim, fique à vontade. Esse é o nosso canal. Faça parte do clube de membros também, tá? A gente tem um clube de membros aqui. E você todo mês ganha camisas oficiais. A gente faz sorteios aqui para os membros do nosso canal, tá? Então, faça parte, R$ 2,99. Bom, a equipe do Sport empatou e vou fazer o seguinte, eu vou rodando aí os melhores momentos enquanto eu vou comentando, porque a equipe do Sport pressionou bastante o time do Vila Nova, mas não conseguiu furar o bloqueio. Aliás, o Sport não tem atacante para defender, o Sport não tem um jogador de referência. O Lisca colocou o mesmo time que jogou contra o Operário, porém o Everton não entrou porque está contundido e entrou o Ezequiel na direita. O Rafael Thierry sofreu uma contusão logo no começo do jogo e o Fábio Alemão entrou no lugar do Rafael Thierry. O Sport não conseguiu furar o bloqueio, as duas linhas de marcação da equipe do Vila Nova, que veio com a proposta de ser reativo, de jogar atrás da linha da bola, de se defender. O Sport não tem a característica dominante de ter uma transição rápida, de ter uma velocidade, de ter uma bola mais esticada, de ter uma jogada no um contra um. Colocou o Lisca, um time com o Maílson no gol, o Ezequiel na direita, Rafael Thierry, o Sabino e o Sandro, meio campo com Ronaldo, Blas Cáceres, Fabinho e o Thiago Lopes, na frente o Raí Vanegas e o Luciano Juba. O Fabinho caindo pela direita, ora o Fabinho caía, ora o próprio Thiago Lopes, mas o Sport não foi um time agudo para decidir, aquele time que vai realmente, pressiona, joga em cima. E teve o comportamento, o time no primeiro tempo foi um, mas o técnico estava muito ausente. O Lisca estava viajando o tempo todo pensando, não participou tão diretamente. E o segundo tempo, eu acho que o Sport perdeu o foco, porque o Lisca já estava em todos os órgãos de imprensa do Sudeste, principalmente lá de Santos, que o Lisca tinha acertado e o clima ficou desfavorável para ele. Um clima hostil, jogaram cerveja, ele disse que jogaram mijo nele, enfim. E ficou difícil. A gente não assistiu quase o jogo. A gente passou aí, tá passando para vocês, passamos os melhores momentos, que é de melhor aconteceu no jogo. Mas o assunto mais importante, relevante desse momento, é a questão do Lisca. E todo mundo ficou esperando na coletiva o que é que ele ia dizer. Porque todos os portais do Sudeste, o UOL garantiu que ele já tinha acertado, só faltava assinar o contrato, as TVs já estavam dando como certo, enfim, vazou a notícia em Santos para a imprensa. E chegou rapidinho na Ilha do Retiro e o clima ficou muito pesado para o técnico Lisca, sendo xingado, vaiado, né? A torcida do Sport ficou realmente revoltada, mostrando dinheiro. Foi um clima muito desfavorável para o técnico Lisca.
E agora a gente vai rodar a entrevista que o Lisca deu após a partida. Vamos ver parte dessa entrevista, o de mais relevante dessa entrevista do técnico Lisca após a partida. Vamos acompanhar aí. Saiu o quê? Uma matéria no meio do jogo, por isso era essa reação toda. Eu estou aqui, eu sou treinador do esporte. Você não confirma que está acertado com o Santos? Obviamente que não. Eu sou treinador do esporte. Eu estou aqui falando pelo esporte. Essa notícia não procede. Então, onde que veio a notícia? Tem que perguntar para quem... De Santos para cá. Então, pergunta para lá, para quem deu a notícia. Tem alguma declaração de algum dirigente do Santos? Não, a notícia veio de lá para cá. Tem alguma declaração minha? Não tem. Tem alguma declaração do meu agente? Por isso que a gente está perguntando a você. Não, então, mas é verdade ou se não é? Obviamente que não. Você chegou a conversar com ele? Não, obviamente que não. A partir do momento que você fala que não houve... A reação da torcida foi bastante hostil. Eu sou treinador do esporte. Eu vou responder sobre coisas do esporte. Então, é isso que eu vou falar. A respeito da torcida, que foi bastante hostil com você. Inclusive, é você recebeu ali uma... É, fui agredido. Exatamente. Fui agredido. Pronto, me jogaram... Jogaram algum líquido ali. Não, um líquido não. Tu sabe bem o que é o líquido que joga. Não, eu imagino que tenha sido cerveja. Mas não é cerveja. Não era. Não era misturado. Misturado com o quê? Ah, imagina, tu deve ter muitos anos de futebol também, tu não, deve saber. Não, tenho pouco, mas assim, eu queria... E também jogou uma coisa aqui em mim, também bateu nas minhas costas, acho que era um telefone, alguma coisa que voou nas minhas costas aqui. E aí, em relação a isso, e voltando ao jogo, no seu primeiro jogo aqui foi uma relação completamente diferente com a torcida, em relação, inclusive, ao seu comportamento. Você já chegou reverenciando a torcida, chamando a galera... Hoje também, no início, estava assim, de uma hora para outra revirou, parece que saiu uma notícia durante o jogo, né? Eu não entendo isso. Aí vocês têm que perguntar para os colegas de vocês, né? Que eles criaram um clima aqui. O torcedor do esporte, o amor e o ódio ficam muito próximos. Você imagina você ver uma notícia no meio do jogo que o treinador está indo embora, que já está acertado. Eu vou dar razão para o torcedor do esporte, eu também ficaria puto. A gente sempre avalia quando chega uma proposta, né? E desde que eu cheguei aqui, eu já recebi 3 para sair do esporte. 3. E não saí. Nenhuma do Santos. Dessas 3, nenhuma do Santos. Não, da onde eu não vou falar? Eu não fui. Eu fiquei aqui, eu permaneci. Eu estou comprometido com o esporte. Estou aqui, ó. Agora a gente avalia. E vou avaliar. Porque todo mundo falou que chegou uma proposta. Vamos ver agora se eu chegar em casa, se realmente vai ter uma proposta. Porque até agora eu não tive. É, galera, para bom empreendedor, meia palavra basta, né? Você saca, né? Então, assim, ele não garantiu que recebeu a proposta, disse que não recebeu, papapá, mas também não garantiu que ia ficar. Aí também disse que vai analisar a proposta, enfim. Eu, pelo pouquinho de experiência que eu tenho, acho que ele já recebeu, já aceitou, mas que não quis comunicar ou comunicou o esporte que vai analisar e isso tudo. E nessa terça-feira ele vai dizer que não vai aceitar, que não vai ficar no esporte, que vai embora, pau, que não tem mais clima com a torcida. Enfim, vai dizer que a proposta do Santos é muito boa. Mas eu acho que, diante de tudo isso, ele deveria ter colocado para a direção do futebol do esporte antes do jogo contra o Vila Nova, que não iria comandar. Ó, eu estou sem cabeça. A proposta do Santos é muito boa. E mesmo eu não aceitando, mas eu não estou com cabeça. Eu coloco o César Lucena para dirigir o time e eu vou para casa pensar. Amanhã a gente decide alguma coisa. Ou eu já decidi, vou embora, não vou ficar. Eu acho que seria mais digno dele fazer isso aí. Agora, a situação é muito difícil para reverter. Agora a situação é muito complicada para reverter. Mesmo que, aqui, vamos colocar entre aspas, mesmo que ele não tenha acertado, para ele continuar no esporte agora, é uma situação meio complicada. É, não ficou clima. Aquele romance, aquela paixão de subir o alambrado, dizer que esperou 10 anos por isso, que essa torcida... Enfim, o namoro, o amor, a paixão, eu acho que foi embora... nesse jogo contra o Vila Nova. Se o esporte tivesse vencido o jogo, disparado, tal, colado, jogado bem, poderia até ser, mas é uma situação muito complicada e eu acho, pessoalmente, eu acho que o Lisca foi embora. E aí já tem o nome do Guto Ferreira, do Hélio dos Anjos, diz que o Eduardo Batista acertou com o Náutico, mas é também um nome. Enfim, vamos aguardar os próximos capítulos para a gente passar aqui no canal para vocês em primeira mão sempre. Mas, por favor, deixa o like, o joinha, não esqueça não, tá? Isso, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os amigos, deixe seu comentário, é muito importante pra gente. Muito obrigado, fica na paz de Deus, grande abraço, valeu, tchau. Caralho, jogaram água, velho. Eita porra. É isso, porra!
Peguei aqui o momento.